E é dessa forma então que se faz para remover o som de carregando no Samsung M14. Para fazer isso, pessoal, painel de configurações, som e vibração. Chegando nessa tela, vamos em som do sistema. Temos aqui a opção de carregando, tá ok? Então, se você não quer que emita um som quando você colocar o seu aparelho para carregá-lo, é só desmarcar essa caixinha aqui, retornar e pronto, tá ok? Na tela final vai aparecer alguns vídeos que possam lhe interessar. Espero também ter te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!